Fala galerinha do canal, como vocês estão? Vamos começar mais um vídeo do canal. É galera, a Parque Municipal de Itaguaí, também conhecido como Área da Expo de Itaguaí, galera. Esse lugar é gigante, galera. Tá super bem conservado. Recentemente teve uma obra, pintaram as faixas, pintaram a ciclovia, ficou ainda mais bonito. E visto com o drone por cima, fica ainda mais bonito, pessoal. Aqui nós temos o Teatro Municipal. Aqui a gente tem uma grande área onde dezenas de pessoas vêm fazer esportes, cooper, andar de bicicleta. Cara, é um lugar muito bacana e muito convidativo, galera. A prefeitura promove vários eventos nesse local. Um deles ocorreu recentemente. Teve uma festa de comemoração para o Dia dos Trabalhadores, onde reuniu aproximadamente 40 mil pessoas. É muita gente, né? O local aqui é muito grande e dá para fazer várias festas. As festas aqui são sempre tops, galera. O movimento Itaguaí, promovido pela Secretaria de Turismos e Transportes, tem várias atividades, como por exemplo, Zumba. Tem um professor de Zumba que dá aula aqui gratuitamente para quem quiser participar, galera. Pessoas de maior idade, pessoas mais jovens. São vários eventos promovidos através desse movimento de forma gratuita aqui para os moradores. Agora na imagem, a antiga estação de trem de Itaguaí. Galera, antigamente o trem Macaquinho fazia aí a interligação de Santa Cruz para Itaguaí, pessoal. Dava para você ir de trem até Santa Cruz e até o centro do Rio, fazendo baldeação, tudo mais, pessoal. Esse é um pedacinho de Itaguaí visto por cima. Olha essas imagens. Cercados de montanhas, de serras e desse verde maravilhoso, pessoal. Aqui, galera, também no Parque Municipal encontra-se um grande estacionamento público. Você pode parar seu carro aqui com segurança e fazer compras aqui no calçadão, nas lojas do centro, e não paga estacionamento. Lá no fundo tem várias fábricas, usinas, a maioria é usina, né, cara? Fábricas, usinas. E no marzão lá, olha o marzão, galera, lá no horizonte você vê o marzão, cara, de Sepetiba. É a Baía de Sepetiba aí que liga, né, as praias e leva você navegando até as praias da Costa Verde. É aqui também, galera, na área da Expo, que tem a feira semanal de domingo, galera. Muitas barracas com bastante variedade aqui de legumes, de frutas, de artesanato. Então, todo domingo tem uma grande feira aqui, muito bacana, pessoal. Galera, e é aqui também nesse local que é armado a maior festa country do Rio de Janeiro. Todo mês de julho, que é aniversário da cidade de Itaguaí, aniversário esse que é comemorado em 5 de julho, tá? Tem a festa country da Expo Itaguaí, sempre com grandes atrações. Agora, em 2022, teremos já está confirmada a participação de Capital Inicial, Simone Simaria, Luan Santana, galera. A festa começa normalmente no final do mês, 30 de julho, quer dizer, de junho, né? 30 de junho. Aí tem um show por dia, galera, e reúne milhares de pessoas. A festa é super bem organizada, o evento é muito bem organizado. Tem detector de metal na porta, tem segurança, criança não pode entrar sozinha, tem que colocar identificação no pulso, aquela pulseirinha de identificação. Cara, é muito bacana a organização e é
entrada franca, você não paga nada, galera. Além de movimentar a cidade, ajudar a economia com os comerciantes, os vendedores ambulantes cadastrados, vendendo os seus produtos, suas bebidas dentro da Expo, cara, é muito show de bola. Eu já fui em vários anos, em várias festas, e cara, é sensacional. Reúne milhares de pessoas, é um lugar bem animado, e como aqui tem bastante espaço, fica muito show, muito top, galera. E se o YouTube te indicou esse vídeo, ou você caiu aqui de paraquedas, ou se veio nadando, deixe o seu like, galera. É muito fácil e é grátis. Clica nesse botãozinho aí, ó. Gostei, o vídeo tá bacana, tá show de bola. Não deixe de clicar no botão gostei. E também, galera, compartilhe esse vídeo com geral. Moleque, compartilhe o vídeo com a galera, com os amigos, nas redes sociais. Vocês ajudam muito, cara, o canal, compartilhando, curtindo e se inscrevendo, beleza? E aqui, galera, nessa parte da Expo que acontece o Movimento Itaguaí, promovido pela Secretaria de Turismo e Esportes de Itaguaí. Hoje, por exemplo, tá rolando aula de Zumba, galera, com o professor Dinho. As mulheres aí, as coroas, as senhoras estão aí dançando e se divertindo aí, fazendo um esporte, né, pessoal? Aproveito para pedir a todos que puderem se tornarem membros do canal. Agora você pode se tornar membro pagando uma quantia pequenininha mensal e tá fortalecendo, ajudando ainda mais o canal, incentivando, né, e ajudando principalmente aí nas despesas, para que a gente possa atingir novos lugares, visitar novas cidades e trazer conteúdos mais tops ainda para vocês. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que todos tenham curtido, tenham gostado, e eu espero vocês no próximo vídeo. Valeu! Quem tiver alguma sugestão de um local para filmar, só mandar aí nos comentários que com certeza eu irei lá, galera. Muito obrigado a todos por terem assistido até aqui e beijunda! Obrigado por assistirem e até a próxima!